Feche os olhos, não como quem se esconde do mundo, mas como quem finalmente volta para casa. Sinta o peso do seu corpo, desde que a terra receba cada grama da sua existência. Você passou tanto tempo carregando o peso dos seus porquês, das suas perdas e das suas esperas. Mas agora, neste exato milésimo de segundo, não há nada a ser resolvido. Inspire profundamente, trazendo o ar para o centro do seu peito e, ao soltar, sinta o ruído externo se tornando uma frequência distante, como uma rádio que perde o sinal enquanto você mergulha em águas profundas e silenciosas. O sofrimento é um nó que a mente aperta aqui. Nós vamos apenas desatar os dedos. Relaxe os músculos da face, solte a mandíbula. Sinta a pele da testa se tornando lisa como a superfície de um lago ao amanhecer. Você não é a sua dor. Você é o espaço onde ela acontece, e esse espaço é vasto, é sagrado, é o seu âmago. Permita-se não lutar mais. Onde a resistência termina, a cura começa. Permita-se não lutar mais. Onde a resistência termina, a cura começa. Agora que seu corpo repousa, comece a observar os pensamentos que tentam gritar. O sofrimento se alimenta de histórias que contamos a nós mesmos. O e se, o ontem, o amanhã. Visualize esses pensamentos como folhas secas boiando na superfície de um rio escuro. Você não precisa segurá-las. Você não precisa queimá-las. Apenas observe-as passando, levadas pela correnteza do tempo, enquanto você afunda um pouco mais para o fundo do leito, onde a água é calma e fria. Mergulhe mais fundo. Sinta o silêncio que existe entre um batimento cardíaco e outro nesse intervalo minúsculo. O sofrimento não existe. É um vácuo de paz absoluta ali, no centro do seu peito. Existe uma pequena centelha, um ponto de luz que nunca foi tocado pela mágoa, nunca foi ferido pela traição ou pelo luto. É o seu âmago intocado. Relaxe os ombros. Deixe que a tensão que você acumulou como uma armadura se dissolva agora. Você não precisa mais se proteger. Neste espaço sagrado você está seguro. O ruído do mundo é apenas uma ilusão na superfície. Aqui embaixo, no seu centro, você é a imensidão. Muitas vezes, seguramos o sofrimento porque esquecemos quem somos sem ele. Nós nos tornamos a pessoa ferida, a pessoa que perdeu, a pessoa que falhou. Mas agora, eu te convido a soltar essas máscaras. Imagine que cada uma dessas definições é um manto pesado e úmido que você carrega sobre os ombros. Sinta a textura desse tecido. Ele é feito de memórias repetitivas e de palavras que outros disseram sobre você. Agora, com um movimento suave da alma, deixe que esses mantos deslizem, deixe que caiam no chão, para longe de você. O que sobra quando você não é mais a sua história? O que resta quando você não é mais o seu passado? Sobra a presença pura, sobra o observador silencioso. Sinta a leveza súbita de ser nada. E, nesse nada,
você se torna tudo. O ar que entra nos seus pulmões agora é mais límpido, mais fresco. Não há mais resistência. Você está flutuando no vazio acolhedor do seu próprio ser, onde a dor não tem onde se ancorar. Você é a luz que brilha no centro do vazio. Sinto o calor dessa luz se expandindo do centro do peito para as extremidades, como um abraço que vem de dentro para fora. Agora que os mantos caíram, olhe para dentro. Não há mais formas, não há mais nomes. Apenas um vasto horizonte interno. Muitos temem o vazio, mas o seu âmago é um vazio fértil. É o útero do silêncio de onde toda a paz nasce e cinta, como se você estivesse boiando em um oceano de estrelas, onde não há em cima, não há embaixo, apenas o agora. O sofrimento tentou te convencer de que você era pequeno, mas olhe para essa imensidão que você habita. Você é infinito. Neste estado de entrega, perceba que a sua dor era apenas uma contração, um aperto no peito, um nó na garganta, uma tensão na mente. Agora, respire para dentro desses pontos que ainda insistem em apertar. Imagine que sua respiração é uma luz dourada que entra nesses nós e, gentilmente, os desata. A cada expiração, uma partícula de angústia se transforma em poeira estelar e se dispersa no seu espaço infinito. Você está se tornando poroso. O sofrimento não pode mais ficar retido em você, porque não há mais barreiras. Ele entra e sai, como o vento passa por uma janela aberta, sem deixar rastros. Sinta a liberdade de não ter que carregar nada. Apenas ser. Apenas estar. Ouça o silêncio. Ele tem uma voz que só o coração entende. Imagine agora que, no centro desse horizonte interno, surge uma fonte de águas cristalinas e térmicas. Essa água não vem de fora. Ela brota da raiz do seu ser. É a água do perdão. Não necessariamente o perdão ao outro, mas o perdão a si mesmo por ter tentado ser forte por tanto tempo. Deixe que essa água morna comece a banhar as células do seu corpo. Ela lava as cicatrizes invisíveis que o sofrimento deixou. Sinta-a subindo pelos pés, pelas pernas, preenchendo o quadril e o ventre. Onde a água toca, a rigidez se dissolve. Onde o silêncio chega, a luta descansa. Mergulhe o seu rosto nessas águas da alma. Sinta o frescor limpando o cansaço dos seus olhos, que tanto procuraram por saídas. Sinta o alívio na sua garganta, que guardou palavras não ditas. Tudo está bem agora. Tudo está exatamente onde deveria estar. Você está mergulhado na essência da vida, onde a dor é apenas uma nota antiga em uma sinfonia que agora se torna calma e profunda. Ouça o silêncio. Agora, você não é mais aquele que se banha. Você é a própria água. Você não é mais aquele que respira. Você é o próprio ar.
fronteira da sua pele desaparecendo. Aquela linha que separava você do mundo está se tornando tênue como fumaça ao vento. O sofrimento sobrevive na separação, na ideia de que você está sozinha em uma ilha de dor. Mas olhe ao redor, não há ilha, há apenas o oceano. Não há ninguém aqui para sofrer, há apenas a existência. Neste estado de união, as memórias que antes doíam perdem o seu peso. Elas se tornam como fotografias antigas deixadas sob o sol. As cores desaparecem, as bordas se desfazem, até que reste apenas o papel branco, limpo e novo. Sinta esse clareamento acontecendo dentro da sua mente. Um grande espaço em branco, vasto e pacífico, está sendo pintado sobre o seu passado. Você está livre da obrigação de lembrar da sua dor. Você tem a permissão sagrada de esquecer quem você achava que precisava ser para sobreviver. Apenas flutue. Sem direção, sem esforço. Apenas flutue no seu âmago. No centro mais profundo dessa imensidão, você encontra um lugar de quietude absoluta. Um santuário de luz suave, onde o tempo não ousa entrar. Este é o seu ponto de poder, o lugar onde você é eterno. Perceba que, enquanto o mundo lá fora girava em caos e as tempestades do sofrimento açoitavam a superfície da sua vida, este centro permaneceu intacto. Nunca houve dor aqui. Nunca houve falta. Aqui, você está completo. Visualize-se sentado no coração deste santuário. Sinta a pulsação da terra sob você, conectando seu âmago ao âmago do universo. Você é uma árvore cujas raízes bebem da paz infinita. O sofrimento era apenas o vento balançando as suas folhas, mas o seu tronco é firme, antigo e sagrado. Respire essa certeza, a certeza de que você é indestrutível em sua essência. O que foi quebrado foi apenas a casca. O núcleo permanece brilhando, dourado, esperando que você simplesmente o reconhecesse. Descanse na sua própria eternidade. Não há mais nada a temer. Permaneça nesse santuário, agora. Convide o que restou do seu sofrimento para sentar-se diante de você. Não como inimigo, mas como um hóspede cansado que finalmente encontra um lugar para repousar. Observe como a dor, quando não é alimentada pela resistência, começa a mudar de forma. Sob a luz do seu âmago, a angústia se transforma em compreensão. A tristeza se transforma em profundidade. O medo se transforma em reverência pela vida. Tudo é transmutado. Nada se perde. Sinta um calor suave emanando das suas mãos. Imagine que você envolve esse sofrimento em um abraço de pura luz. Você não está mais tentando expulsá-lo. Você o está integrando, devolvendo-o à fonte. Como gelo que se derrete e volta a ser rio, a sua dor se dissolve na sua paz. Solte os últimos fios de tensão.
Sinta as batidas do seu coração como um tambor ancestral ecoando: eu sou, eu estou, eu sou. Cada batida afasta o sofrimento para mais longe, transformando o peso em asas, a sombra em luz cristalina. Você está se tornando leve, tão leve que mal consegue sentir o toque do ar na sua pele. Sinta essa leveza agora transbordando. Você não é mais um recipiente para a dor. Você se tornou uma fonte de serenidade. Imagine que a luz do seu âmago começa a se expandir para além dos limites do seu corpo físico. Ela preenche o quarto, atravessa as paredes, alcança as estrelas. Onde quer que essa luz toque, o sofrimento se cala. Você está projetando para o universo a frequência do seu silêncio conquistado. Perceba como é fácil respirar quando não se carrega o mundo nas costas. O ar entra como uma canção suave, nutrindo cada célula, lembrando-as de que a luta acabou. Você não precisa mais tentar parar de sofrer. O sofrimento simplesmente não encontra mais lugar onde morar em você. Ele não reconhece mais a sua nova vibração. Você é o mestre da sua própria calma. Sinta a segurança profunda de habitar a si mesmo. Não há mais pressa, não há mais busca. Você chegou. O destino sempre foi este ponto de paz absoluta dentro do seu próprio peito. Repause nessa conquista. Deixe que o sono, uma nova consciência, comece a te envolver como um manto de seda escura e protetora. É hora de se entregar ao descanso final. Toda a jornada te trouxe até aqui, a este limiar onde as palavras cessam e a cura se torna um estado permanente. O sofrimento agora é uma lembrança de uma língua que você não fala mais. Se você estiver indo para o sono, deixe que as águas do seu âmago te levem para sonhos feitos de luz e vastidão. Se você estiver retornando para o mundo das formas, leve consigo esse silêncio como um escudo invisível e um tesouro secreto. Saiba que, a qualquer momento, você pode fechar os olhos e mergulhar de volta para este centro inviolável. Eu solto, eu confio, eu sou. Sinta a última vibração desta mensagem se dissipando no seu peito, deixando para trás apenas a pureza da sua essência. Você é a paz que procurava, o sofrimento parou, porque você finalmente permitiu que o rio corresse sem barragens. Fique com silêncio. Fique com a sua luz. Fique com seu âmago.